Penitiri devolve un ai moruk item atus ida ba farmasia Morrisfong. Chefe Polícia Departamento Investigação Criminal Nacional, Superintendente João Belo Hatete, Piantel cumpre despai suhusi tribunal, hodi entrega fale ai moruk item atusida nebe foi lalaisne, asegura iha komando Piantelli dili. Daudaung ne Piantelli se asegura helai moruk item 50, iha komando Piantelli munisipio dili hodi halo prosesu identifikasaun. Ami tur procedimento neve ma camia, ami halo intervenção, depois recolhe a emeru que se neve ma considera la tama lista do Ministério da Saúde, e depois apresenta para o tribunal, decisão do tribunal, ami executa no fatim, e agora pronto a tu devolver falha a emeru que se neve ma que a minha irmã, tur decisão do tribunal. Se que balo devolve a ona, ou continua se neve ma camia lista, ou tu continua a devolver. Sento e tal, maka mi devolve. Tuir decisão tribunal, despacio neve maka mi sim, a mi devolve direta pa companhia. Se ela identificação, hamoto com o Ministério de Saúde, depois a mi se devolve. Tuir despacio tribunal. Antes, né, tribunal aplica medida coação prisão preventiva ba arguido DBIS, tambahare ba factus neve apresenta kono ba arguido losoto, no arguido GP, Ministério Público, justo tribunal, atua aplica medida coação proibição ausência, rodicita arguido nia passaporte, no arguido HDC, Ministério Público, justo tribunal aplica medida coação apresentação periódica cada fulan. No nemos defesa justo tribunal aplica medida coação nebe necessário banha cliente sira, hanesan medida coação causan katak, farmácia Morrisfong tem que selo coima ba estado, apresentação periódica proibição no ICUS justo farmácia Morrisfong, lo que fale ne atividade no devolve fila imorok. Equipa cobertura, GMN.